fofinhos, beleza? Eu sou o professor Jean Brito e esse é o canal Biologia na Veia, um canal de apoio aos seus estudos exclusivo para a resolução de questões de biologia. Estamos resolvendo nossa lista com questões sobre teorias evolutivas, assunto top, assunto que cai bastante em vestibulares. Fica atento, no chance você revisa teorias evolutivas, você vai aumentar a chance de acertar alguma questão na sua provinha de vestibular, na sua prova do Enem, na sua prova da escola, sua prova de recuperação, na sua prova. Seu conhecimento vai se ampliar aqui resolvendo questões com a gente. Vamos fazer agora a nossa quarta questão sobre teorias evolutivas. Vamos ver o que ela trouxe pra gente. Analise a charge a seguir. Percebam aí, ó, que tem uma charge, gente complicada. Diz assim, o urso, Dr. Goebbels, o urso faz um barulhinho aí, né? De que adianta correr? Nenhum de nós correrá mais depressa que o urso, ele fala, né? Aí o coleguinha grita assim, eu sei, mas para mim basta correr mais depressa que o senhor. Então, uma charge com uma visão evolucionista, como assim essa visão evolucionista? Quem correr mais rápido se salva. Dá uma leve ideia aí de darwinismo, né? Darwin Wallace, de seleção natural, né? Quem tiver mais adaptado para viver, consegue permanecer no ambiente. Os mais aptos tendem a permanecer e deixar mais número de descendentes, né? Nesse caso, uma visão engraçada, né, gente? Quem corresse mais rápido se livraria do urso e conseguiria permanecer no ambiente, né? Vamos ver o que a questão vai querer em cima disso, tá? Com base na charge e nos conhecimentos sobre evolução biológica, é correto afirmar. Vamos lá para a letra A logo. Ela diz assim, ó. O evento descrito acima se refere ao processo de seleção natural, no qual o indivíduo com maior necessidade de permanecer no ambiente sobrevive. Gente, é o indivíduo com maior necessidade de sobreviver no ambiente? Não. É o indivíduo que tem uma melhor adaptação. O indivíduo, nesse caso aí, quem conseguisse correr primeiro, ficaria livre desse urso. Então, não é a necessidade de permanecer, porque, bom, teoricamente, a gente podia ver os dois ali com a necessidade de sobrevivência, tá? Mas quem estivesse mais apto conseguiria sobreviver. O erro aí está no final dessa frase, quando ela fala o indivíduo com maior necessidade. Letra B de bola diz assim, a charge ilustra a seleção artificial, uma vez que é realizada sob ação antrópica. Gente, a seleção artificial ocorre quando o ser humano termina escolhendo os animais com os quais os cruzamentos que vão acontecer com seus animais. Por exemplo, vamos supor, seleção artificial, você tem um cachorro de raça e você só quer cruzar o seu cachorro de raça com outro cachorro da mesma raça. Isso é seleção artificial, tá, gente? Foi o cachorro quem escolheu com quem ele ia cruzar? Não, foi você, o dono do cão, quem escolheu com quem ele ia cruzar. Por quê? Porque você gosta daquelas características, porque o cachorro de raça é um cachorro mais caro, ele fica com aquelas características que você sempre teve maior gosto. Isso termina mantendo diferenças, tá? A seleção artificial ajuda a manter diferenças. Nesse caso aí, tá, gente, dessa questão, isso não foi uma seleção artificial. Na realidade, os indivíduos estavam correndo ali de um animal feroz, né? Que estava ali junto a eles, na charge, tá? Seleção artificial aconteceria se o ser humano influenciasse nos cruzamentos que iam acontecer. Normalmente pela escolha dos cruzamentos, como esse exemplo que eu acabei de falar agora para vocês, dos cães de raça, tá? Pode descartar a letra B, vamos para a letra C agora. A necessidade de sobreviver faz com que algumas presas corram e, por isso, conseguem transmitir essas características aos descendentes. Gente, essa proposição é até engraçada. Como é que a pessoa vai correr pela necessidade e depois transmitir isso a um descendente? A gente transmite aos nossos descendentes as características genéticas, as características hereditárias. Ter a necessidade de correr não faz com que eu venha a transmitir hereditariamente nada para o meu filho que venha a nascer, por exemplo. Tá? Está incorreta, até engraçada essa letra C. Vamos para a letra D. A charge indica o evento de seleção natural, proposto por Charles Darwin, no século XIX.
o qual indica que grupos mais aptos tendem a ter mais chances de sobrevivência no meio ambiente. Essa que é a ideia, tá, gente? Só relembrando para vocês, em seu trabalho, Darwin não falou nada a respeito de genética, tá? Exatamente como foi dito aí, né? Darwin trabalhou a ideia de que os mais aptos sobrevivem e têm maior chance de deixar descendentes, né? Sucesso de adaptativo associado ao sucesso de reprodução. E isso faz com que as espécies venham a permanecer no ambiente e cada vez mais melhorar as suas características ao longo do processo evolutivo, tá bom? Letra D de dado, pode marcar aí. Vamos olhar a letra E agora. O indivíduo que correu mais transmitirá essa condição aos seus descendentes e a cada geração subsequente será observado indivíduos mais aptos. Gente, essa frase tem uma visão lamarquista, porque dá a entender a lei do uso e desuso, né? Cada indivíduo que corre mais rápido vai conseguir cada vez mais correr rápido. E transmissão dos caracteres adquiridos. A característica adquirida de correr muito foi passada ao descendente. Isso é visão lamarquista. E a questão, na realidade, a visão lamarquista estava incorreta, tá, gente? Nesse caso, a visão darwinista, que estava mais explícita na charge que foi fornecida na questão, tá bom? Então, só confirmando para vocês, gente, a resposta certa dessa questão, letra D. Pode marcar aí. Se você gostou da resolução dessa questão, vamos estudar junto, vamos responder mais questões juntos. Se inscreve no nosso canal, compartilhe os nossos vídeos, vamos juntos estudando, eu e você, até a sua aprovação. Música.